Eu estou com vontade, com receio de estudar, de voltar a estudar por causa das críticas. Parou, Paulão. Parou. Vamos ter uma conversa séria aqui. Paulão, eu adoro o relógio. Você acha bonito esse relógio aqui? Alguém acha bonito? Não interessa. O relógio é meu. Eu comprei pra mim. Não interessa. Esse tênis aqui, você achou bonito ele? Ah, eu não achei. É brega, é velho. É meu. Ninguém tem nada a ver com isso. Eita! Ô, Denis, tô sabendo que você tá dando aula lá. Você tá, virou blogueirinho, tá gravando uns vídeos lá no YouTube. Tô gravando. A vida é minha. Você não tem nada a ver com isso. Eita! Ninguém tem nada a ver com a nossa vida, certo? Cada um sabe da sua história. Cada um sabe. Se é seu desejo, se é o que você quer, vai lá e volta a estudar. E desculpa, eu tô me segurando, mas não vou conseguir. Foda-se os outros, que ninguém paga seus boletos, certo? Muito menos quando a gente tá falando de educação, que é algo que não desabona ninguém, né? Você estudar só traz benefício para você. Eu não sei se o objetivo é estudar só para manter a cabeça ativa, eu não sei se o objetivo é estudar só para realizar um sonho. Não, eu sempre tive o sonho de fazer engenharia. Se eu não sei se, eu estudar pra, se você quer estudar para poder arrumar um emprego melhor, cada um tem um objetivo. Aqui na Help a gente tem alunos de 14, e acho que o mais novo acho que foi 13. A gente descobriu que um menino de 13 anos, entrou com 13 anos aqui, e a gente tem aluno de 80. O de 13 que não estava aprendendo matemática na escola dele, a mãe dele assistiu uma live, gostou, ele também gostou, ele faz nossos cursos. Tem um menino que vai prestar ENEM que faz nossos cursos. Tem gente que está fazendo engenharia com 20 anos, não entende nada, faz os cursos. Tem de 30, de 40, que também faz os cursos. E tem professor formado que gosta das minhas aulas e também faz os cursos. Cada um tem sua história. E ninguém tem nada a ver com isso. Ninguém tem nada a ver. Se a pessoa não fala uma coisa pra te engrandecer, que ela calha a boca. Que ela calha a boca. Se ela não é pra te ajudar, meu amigo, não é, já tem BO demais lá fora pra você vir falar bosta pra mim. Então não se preocupe com a vida dos outros. Com o que os outros vão falar. Porque se você se preocupar, você não faz nada na tua vida. Não faz nada. Realiza seu sonho. Faz aquilo que você quer. Faz aquilo que toca no teu coração. Eu morria de vergonha. Quando eu comecei a gravar vídeo no YouTube, eu trabalhava na indústria. Eu morria de vergonha. Morria. N motivos pra eu morrer de vergonha. Primeiro porque é uma quebra de paradigma, né? Você, puta, vou começar a gravar vídeo. Como que eu gravo? Como que eu faço? Timidez, né? Eu, por incrível que pareça, eu sou uma pessoa tímida. É, professor, sou uma pessoa tímida. Eu já tô acostumado. Eu chego aqui, né? Mas sou uma pessoa tímida. Quando descobriram que eu gravava vídeo lá no meu trabalho, saiu um burburinho todo. Meu, na época tinha telefone fixo, né? Alguns aí nem sabem o que é isso mais. Tinha telefone fixo. Meu telefone não parava de tocar. O pessoal tirando sarro, dando risada de mim, me sentia envergonhado. Só que eu sabia o porquê que eu estava gravando aqueles vídeos. Eu sabia o que eu estava fazendo aquilo. E hoje eu não me arrependo mais nem, ó, a pontinha do meu dedo de ter feito aquilo que eu fiz. Nem a pontinha. Mas nada. Nada. Foi a melhor decisão que eu tomei na minha vida. Melhor. Então, não deixe de fazer nada por causa de ninguém, gente. Não deixe, não deixe. Realize o sonho de vocês, faz aquilo que vocês gostam, faz aquilo que você ama, faz aquilo que toca no teu coração. O restante, foda-se. Com todo o respeito, dane-se. Ninguém paga suas contas, certo? Então, seu Paulo Monteiro, aguardo o senhor numa live dizendo assim, comecei o curso de engenharia. Mas certo? Uma salva de palmas, seu Paulo aí.